Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Nessus e ficou meio que autossustentável no final do episódio passado, né? A galera tá se virando bem aqui, estão fazendo as comidas e tal. Eu só tive que liberar para eles poderem comer milho e mirtilo, tá? Só para manter aí a. Ó, chegou peixe, já tem até peixe cozido, eu nem tinha visto. Peixe assado, na verdade, né? Mas aos pouquinhos eles vão liberando. Eu liberei aqui duas receitas automáticas aqui. Que são, aqui ó, pipoca e bolo de mirtilo. Que eu já posso fazer, inclusive, aqui ó, tá vendo? Eu poderia até fazer as pipocas aqui, ó, dá mais 20 de vida. E o bolo de mirtilo dá mais 5% de velocidade de ataque, mais 5% de chance de crítica. Vamos fazer esses bolos de mirtilo tudo? Isso aqui eu vou levar comigo. Vou na minha lancheira aqui. E pegar metade desses milho aqui. E pôr na minha lancheira também. Certo? Ó, já tem 6 pãezinhos guardados ali. Depois, com o tempo, eu vou tirando os milhos daqui, tá? Eu só não sei porque que eles não estão fazendo essas pipocas. Eles conseguem fazer pela diagonal aqui? Por que será que eles não estão... Ah... Será que ele só faz depois que tiver 500 pães? Não, né? Não pode ser. Não faria sentido. Não é, não. Vou botar a receita da pipoca e do bolo de mirtilo pra cima. E aí, conforme for sendo possível fazer outras receitas, eu vou fazendo. Isso aqui é que eles estão com itens, mas não tem onde pôr, né? É, tem onde pôr sim. Acho que ele tá indo dormir. Eu já iluminei toda a base, tá? A base tá toda iluminadinha. Já tem cama ali pra todo mundo. Ó, tem duas camas aí pra todo mundo. Tá todo mundo feliz no geral, né? Aí, ó. No geralzão, tá todo mundo feliz. Tem um outro aqui que tá o Michael... O que tá te incomodando, Michael? O Michael é o pescador. Deixa eu ver o que o Michael quer aqui. 47. Não, ele tá na mesma pegada dos outros. Acho que ele só não comeu ainda alguma coisa boa. Mas depois tem que mobiliar tudo, né? A iluminação já tem, depois só tem que mobiliar. Só que esse episódio aqui é a hora do pau torar, né? Vamos fazer uma baguncinha. Deixa eu ver aqui, ó. Eu tenho 2 guardas, né? Cada guarda desse aqui tem 2k de vida. Um é o Fidelity e o outro é o Melly. Deixa eu ver aqui onde é que eles estão. Christine, Melly, Ferreiro. Vem cá, dá essas roupas aqui. Vou conversar com ele. Deixa eu olhar seu equipamento. E dá isso aqui. Certo? E aí... A Christine, a aldeã... Cadê o guarda que tava aqui? Aqui, ó. Saiu pra tretar. Pera aí. Vamos ver o equipamento. Equipa a bota. Equipa aqui. Equipa aqui. Eu não parei de falar com você. Por que você saiu daqui? Respeita teu patrão, pô. Respeita teu empregador. Tá, e aí... E uma arma pra você. Aí, beleza. Aí o outro guarda, vamos ver agora o que ela vai aprontar. O outro guarda tá lá em cima. Vamos tirar a roupa desse cabra aqui. Ele só tava de capacete só. Me dá essa arma também, que você... isso aí não é pra você não. Isso aí faz xixi na mão de criança. E vamos falar com o outro guarda. Esse aqui só tem 800 de vida. Ah, então não são todos os guardas que tem muita vida. É aqueles guardas que tava lá que tinha 2k de vida. Só que eu tinha que pagar pra eles as poções de regeneração, né? Já a gente vai começar a fazer essas poções. Deixa eu só ver aqui. Equipamento. Tira isso aqui. E veste isso aqui. Ué, eu não tirei... Cadê os equipamentos de gelo? Eu tirei do cara lá. Tava com ele, né? Não. Ué, só ficou o capacete? Não, pera aí. Só olhar por aqui, né? Menu de equipamentos. Tá. Ué, cadê os outros itens? Será que eu tirei segurando o control? Não, não foi porque a força do vento tá aqui ainda. Tá de sacanagem, né? Tá, vamos fazer um equipamento pra ele. Eu posso fazer... armadura e a bota, né? Armadura e a bota. Tava precisando em fazer algumas munições, tá vendo? Fragmento gélido.
Vamos fazer aqui esse restante. Ó, dá pra fazer essa aqui, meio peixe, ó. Quantos eu faço dessa aqui? 200. Interessante. Deixa aqui também essa munição. Nem sabia que dá pra usar peixe agora pra fazer munição. Caramba, o jogo cada vez me surpreende mais. Agora vamos liberar aqui as tranqueiras no baú. No baú das tranqueiras. Esse capacete aqui deixa pra alguém pegar. Tá, semente. Isso aqui também alguém pega. Isso aqui eu vou equipar no cabra. Isso aqui vem comigo. Isso aqui alguém equipa também. E essa munição deixa por aí também. Deixa eu ver como é que é esse tiro. Eita, matei o bicho sem querer. Ele deve ser mais forte, né? Provavelmente. Vem cá, cidadão. Participe do meu grupo de aventura. Deixa eu pôr um equipamento em você aqui, que você tá pelado, pô. Aí, melhorou. Cadê o outro, Gualda? Deixa eu ver como é que tá configurado aqui. Apenas em combate, tá? Vem pro meu grupo de aventura. Vou botar mais umas poçãozinhas aqui pra vocês. E botar comida, né? Assim. Acho que assim dá pra brincar lá agora, né? Pelo menos dois guardinhas. Como é que tá a vida deles? Um tem 810 e o outro tem 810 também. Eu não sei se aquela vida muda quando ele vem pra minha base, viu? Pode ser que mude e eu tô vacilando, mas ok, 800 é bom. E agora quem tá ficando com fome sou eu. O que tem pra mim de bom aqui pra comer? Ó, tem pãozinho. Tomate também dá pra comer direto, né? Beleza, vou levar isso aqui na lancheira. Ó, nossa, tem 90 pimenta já. Vou pegar todas. E aí de fome eu não morro. Deixa aqui pra eles, que aí pelo menos eles não vão embora por fome, ó. Até a gente ter uma reservinha boa de comida de alta qualidade, qualquer comida eles vão amassar. Deixa umas poçãozinhas. Eu acho que é isso, né? Tá amanhecendo. Vambora, vamos lá pra dungeon de gelo de novo. Será que eu consigo matar a aranha já nessa configuração? Poderia tentar. Custa nada, né? Eles estão bem equipadinhos. Tenho poção, tenho comida. Ih, fiquei com os itens aqui que tem nada a ver. Capacete, armadura. Essa outra munição aqui. Ah, é de ricochete essa aqui. Essa do meio peixe é de ricochete. Tá, então a gente vai ter que pescar. Cadê meu pescador? Tá pescando já. Salmão, truta. Ah, ele já tá pegando meio top. Deixa ele pegando aqui. Me dá isso aí, vai. Que eu já vou fazer mais. Muito bom. Gostei demais. Você é louco, mano. Esse jogo tá embaçado, hein? Põe isso aqui pra cozinhar. E a gente vai fazer mais munição de ricochete. É, eu não sei, eles usam a mesma munição que eu. Ainda não entendi como é que funciona essa parte. É, tá 999 ali. Chegou, gente. O que que é um guarda? Ai, caramba, mais um guarda. Aí tá de sacanagem, né? O que que ele quer? Moeda? Eu consigo providenciar essas moedas aí pra você. Tem algum encantamento de arma a longa distância? Mágica. Equipamento. Pior que eu não tenho nenhum encantamento, né? Ah, eu queria mais um guarda comigo. Pô, não tá tão difícil, peraí. O que que ele compra? Ele compra os peixes. Ela ali que compra as barras, né? Deixa eu ver aqui que eu consigo vender pra ela. 33 barra de ouro. Cadê ela? Nossa, ela foi lá pra longe. Aqui, ó, vamos ver. Não, ela não compra. É o armeiro, né? É o armeiro, tá lá em cima. Ô, filha da mãe, me deu um olé. Aqui, ó. É ele mesmo. 14 em cada barra. Pronto. Agora eu consigo trazer. Pronto. Aceitar. Vem aqui. Participa do meu grupo. Como é que tá seu equipamento? Tira isso aqui. Vem comigo que eu vou pegar um capacete top pra você, quer ver? Cadê o cabra aqui, tá? Tá com o capacete. Pode não. Aqui, ó. Mano, muito bom. Você sempre tem o que fazer. Me dá. E me dá. Forgado.
Aqui, Fê. Pronto, olha aí que bonito. Olha aí. Maravilha, vambora. É, acho que é isso, né? Vai ser pilotão de fuzilamento agora, hein? Vambora. E ainda pode dar, me humilha tudo, né? Tudo com barco de ferro, ó. Filha da mãe. Impressão minha ou ela ficou sem capacete? Ela ficou com armadura e sem capacete? É isso mesmo que eu tô vendo? Deixa eu ver. Ué. Mano, tem alguma coisa errada acontecendo com os equipamentos. Ela ficou sem o capacete, sumiu. Ah, agora vai assim mesmo, que se dane. Vambora. Bala de ricochete, muito bom. Olha que da hora. Ó. Bullet hell. Pegar as coisas tudo, né? Pegar essas poções aqui. Tem comida comigo, tem tudo. Agora é só farmar. Eu queria... É, eles estão com munição normal. É isso aqui. Sentinela. Morreu. É da mãe, atirou em mim. Eu não sei, eu tô confiante que já dá pra matar tranquilo a aranha. É, o pelotão de fuzilamento mesmo. O bagulho tá louco. Ó. Muito bom. E ainda a munição ilumina ainda, né? Aí eu posso ficar agora aqui só pegando os fragmentos gélido, enquanto eles ficam de guarda-costa pra mim. Beleza, bora farmar. Aqui dentro aqui, a gente consegue arrebentar ela. Tem que ficar de olho pra não morrer nenhum guarda meu. Meus guardas estão muito mole. Eles estão pisando demais no negócio ali. Já foi metade já. Tem que voltar, tem que vazar, tem que vazar. Tinha que precisar de mais espaço pra enfrentar ela e mais iluminação. Não era minha intenção ter enfrentado ela ali ainda, mas tudo bem. Vamos lá. A gente vai voltar lá e vai matar ela. Eu tenho um ovo dela aqui em algum lugar. Aqui, ó. Tenho três ovos, na verdade, dela aqui, ó. Só tem que descer lá e matar. Vamos dar uma ajeitada aqui nas coisas primeiro. Como é que ficou meus equipamentos? Ó, tinha muita comida ainda. Poção, eles usaram até que razoável. Eu não tava só preparado. Eu atirei sem querer no ovo lá. Despejar as coisas aqui. Agora sobrou fragmento gélido, bastante minério. As poções eles vão espalhar pra lá. Essa daqui já fica comigo, né? Vou dar uma limpeza aqui. Aí, boa. Acho que eu posso agora fazer o que faltou, né? Mais um capacete gélido. Dando corpo a corpo, dando a distância. Esse aqui, ó. Capuz gélido. Que é pra ela, no caso. A movimentação no early mid game é muito complicado, mano. Depois fica um pouco mais fácil, né? Que tem dash duplo, essas coisas, mas... falta uma bota e uma armadura. Armadura. Uma bota. Pronto. Eles nem acordaram ainda pra ajeitar o baú. O baú tá lotado de tranqueira. Bora, gente. Vamos trabalhar. É, será que pegou mais meio peixe? Vamos ver. Pegou. Pegou mais um.
Show. Deixa eu dar uma olhada nas minhas poções, porque agora acho que eu já tenho girassol. Ah, aqui eu já consigo fazer a poção de regeneração, ó. Então tá, vamos ajeitar aqui, ó. Poção de regeneração. Acho que já tá sendo feita, na verdade. Deixa eu ver aqui na minha gavetinha de poções. Aqui já tem 10, ó. Que é pra ir lá contratar mais guarda. Esse aqui é poção de rapidez. Aumenta a velocidade dos projéteis. Obrigado, quero. Mana. Aumenta a velocidade de movimento 5 minutos. Também quero. Travar essas poções aqui. Aí, beleza. Tá amanhecendo. Posso dividir com eles a poção de velocidade de ataque? Acho que eu tenho que colocar lá, né? Só que aí só um vai usar. Deixa eu ver o que que precisa pra fazer a poção de velocidade de ataque. Fragmento do vazio. Tá, então eu não consigo farmar ainda a velocidade de ataque. Poção de vida já tá pra ser feita já sem parar, ó. Show. Agora deixa eu pegar aqui os ovos da aranha. Acho que é só isso, né? Acho que é só. Acho que dá pra matar assim, viu? Eu tirei metade da vida dela de boa. É que tá, eu não tinha espaço pra me movimentar, né? Tem que ter espaço pra pegar a distância dela. E aí os meus tiros não atravessam parede. Aí tava ricocheteando numa área que a aranha não tava. E aí os meus carinha também não tava atirando nela porque não alcançava. Tava horrível aquele lugar ali pra acertar ela. E mesmo assim ainda tirei metade da vida. Vambora. Ainda tô com o buffzinho aqui, ó. Deixa eu colocar meus buffs aqui. Ai, caramba, usei sem querer. Não, apertei o botão errado. Ai, que raiva que eu tenho de fazer isso. Tá, vambora. Ué, os outros guardas não vieram? Acho que eles vão até lá onde eu fui e vão voltar, é isso? Ah, voltaram, beleza. Três guardinhas. Dá pra brincar com três guardinhas, né? Já. Enquanto isso, a galera vai fazendo comida aí e tal. A estabilizada que a gente deu no episódio passado tá mantendo de buenas a base. Vambora. É qualquer caverna de gelo, tá? Pra quem não entendeu, quando você tem o item de invocação, tá vendo? É, deve ser usado em caverna de neve. É qualquer caverna de neve. Certo? Chegou na caverna de neve, usou, vai invocar aranha, tá? É igual o bicho lá que só pode ser invocado à noite. Né, o demônio lá, que só podia ser invocado à noite. Mesmo esquema. Se for à noite, qualquer lugar você consegue invocar ele. Só não pode ser dentro de uma dungeon, eu acho, se eu não me engano. Vamos descer aqui, vamos preparar o terreno. Deixa eu limpar isso aqui assim, que é mais fácil. É que se eu demorar muito também vai ficar ruim, porque. Vou pegar a espada aqui. Vamos limpar isso aqui logo. O negócio é ter espaço, tá? Pra enfrentar. Tem alguns boss que sem espaço você vai morrer mesmo. Então, se você tiver bastante espaço, você consegue se movimentar e você consegue acertar o boss de longe, que se você for longo alcance, né? Matar essa aranha aqui com melee é chatão, viu? Ainda mais no early game. Dá uma limpada aqui meio que geral nas teias. Essa munição. Ah, o dano de gelo é 7. É mais forte. Só que ela ricocheteia, né? Bom, galera, acho que isso aqui é o suficiente, tá? Vamos lá. Tá todo mundo alimentado. Aí tá vendo? Olha a distância que eu consigo acertar ela agora. E o pelotão de fuzilamento arrebentando. Vários críticos. Ih, aranha, não sei não, viu? Acho que não deu pra você não. Cuidado com o negocinho azul no chão. Eu consigo dar um dash, viu? Sua filha da mãe. Olha lá, ela se escondeu dentro da parede, ó. Easy peasy. Respeita, pô. Dá até dó. O que que ela dropou aqui? Garra da aranha. Garra da aranha. Dando corpo a corpo. 22, velocidade de ataque. Papapá. Quais são os itens que ela dropa mesmo? Ah, não importa, mas se eu não me engano, ela dropa o Frost, alguma coisa lá, um negócio que usa pra fazer summon, né? Deixa eu deixar eles recuperar as vidas aqui. Chamar mais uma aranha.
Pô, não vai sair do chão esse troço aqui, não? Eles não perderam quase nada de vida, hein? Os bichos são fortes mesmo. Pô, 800 de vida é 4 vezes a vida que eu tenho, mano. Esse cara vale por 4 de mim, que vergonha. Ai, mano, usei de novo. Que ódio que eu tenho disso. Tá, vou me entregar pro velho logo a missão. Eu tinha que ter levado a vara de pesca, né? Pra pescar ali o peixe espada bebê. Completar a missão. Ok, agora eu tenho a bolsinha de moeda. Ou de munição? Bolsa de munição. Aí dentro dela agora eu posso colocar as munições. Pronto. Só fixar aqui. E aí usa um slot só para todas as munições. Ah, que mais? Ele tem mais uma missão aqui para nós. Bom, matar aranha foi até que fácil, né? Também, tanto que eu me preparei, se fosse difícil. Estou procurando a missão. Derrubado pelo. Ah, tá. Aqui já libera para mim o aprendiz do vazio, na masmorra. Eu acho que eu liberei já uma masmorra. Acho que eu já vi acesso a essa masmorra no mapa. Se eu não me engano, ela é isso aqui, ó. Aqui, ó. Entrada de masmorra. Ela fica mostrando dessa forma. Quanto tempo tá de episódio? Deixa eu ver aqui se dá pra fazer nessa aqui ainda. Pelo menos a entrada lá pra gente pegar uns fragmentos do vazio. E o projétil dele é perseguidor, né? Calma aí. Dá pra pelo menos ir até lá. Ah, droga, usei de novo o pergaminho, mano. Tem que tirar esse pergaminho daqui desse slot. Não é possível, não. Vou guardar de volta aqui as tranqueiras. O penhorista tá na base. A gente vender algumas coisas pra ele. Deixa eles nem limpar aqui, hein? Vamos ver se eu consigo já espalhar alguns itens aqui. Aí, boa. Isso aqui é a arma corpo a corpo da rainha, né? Da aranha-rainha. Mais 20% de dano. E mais 5% de chance de ataque crítico. Vamos ver como é que ela é aqui como arma, ó. Qual a velocidade? Caramba! Muito bom, muito rápido. Velocidade de ataque 10,5. Isso aqui, eu não lembrava disso aqui, não, mano. Olha isso! Mas, mano, fica até devagar pra ir pra frente. Isso que eu tô sem poção de velocidade de ataque, viu? Que da hora! Ah, beleza. Vamos lá, vamos na dungeon. Como é que tá aqui a comida? Beleza, tem 82 pimenta. Deixa eu ver como é que tá aqui de comida aqui dentro. Não tem pão, tem bastante trigo. Parece que eles não estão meio que fazendo pão. Não, farinha. Pô, tô sendo farinha. Talvez mais moinho. Ah, não, tem farinha sim, pô. É que tá à noite, eles vão vir pegar a farinha. Eles entregaram o trigo aqui, mas não pegaram a farinha. Farinha até ter 100. Tá bom, tá bom. Vamos lá, vamos subir nessa dungeon. À noite mesmo, Marcelo? Acho que não, né? Vou dormir. Pronto, amanheceu. Vambora. Ah, o tempo da comida passa normal. Quando dorme, eu achei que o tempo passava rápido também, mas não. Bora, vambora, vambora, vambora. Então aqui eu posso viajar pro norte. Não posso ir direto pra lá, fora da distância da viagem. Então eu tenho que ir no mínimo até aqui, ó. E aí daqui eu atravesso direto. Né, aqui sempre é uma ilha, né, comum. Você pode descer aqui, inclusive, e pegar a carne, ó. Vamos testar essa arminha aqui. Deletou a ovelha. Olha isso. E aqui você pode pôr a escada e descer aqui e farmar, tá? Quer ver, ó? Pega a escadinha aqui, ó. Peraí, acho que eu tenho que pôr no slot ali embaixo, né? Põe a escada aqui, ó. Olha lá. Desceu aqui. Aí, é dungeon. Inclusive, cai dentro de um baú. Olha que beleza. Dano único corpo a corpo. Menos velocidade de ataque. Mais 20 de dano. Mais 50. Esse aqui comba bem com ela, viu? Já que ela tem muita velocidade de ataque, aumentaria bastante o dano dela. Mas menos 20% de velocidade. Não, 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 não. Vocês entenderam, né? Vambora. Vamos lá. Ó, mais girassol, tá vendo? Aí já pega umas sementes já, ó. Ó, nesses mapinhas aleatórios também tem baú. Show. Papapá. Dando corpo a corpo. E esse aqui é de corpo a corpo, ó. Grandioso. Velocidade é a mesma coisa. Ó, mirtilo. Caramba, mais um baú ali?
Aí sim. Pronto, vambora. Pulou demais. Aí agora eu posso viajar daqui, ó. Tá vendo? Eu posso ir 1, 2, 3, 4 de distância. E depois vou ter outro barco que eu vou mais longe ainda. Tem itens que acho que vai mais longe ainda. Acho que tem um tipo um. Uma luneta, se eu não me engano. Acho que eu tô falando besteira, mas tudo bem. Ó, quando põe o barco, ó, tá vendo? Mais um distância de viagem. Isso aqui acho que dá pra colher, não dá? E pegar a muda e plantar lá, o pomar? Muda de macieira. Devia ter tirado lá da composteira as mudas. Mas eu posso plantar maçã lá na base também agora. Os arbustos de mirtilo acho que eu também deveria tirar, né? Pra eu ter minha plantação de mirtilo. Tá vendo? Tem que ir procurando as coisas. Às vezes ele passa direto e acaba esquecendo. Aí, ó. Aqui é a... Eita. Já estão me esperando. É bala. É bala. Joia da escuridão. Ah, tá vendo? Já peguei, ó. Já peguei o... Ó, fragmento aqui, ó. É isso aqui, ó. Fragmento do vazio que usa pra fazer já a próxima classe de armadura. Isso aqui é abelha? Eu preciso do... Da redinha. Vamos descer e pegar mais alguns fragmentos do vazio pra voltar? Vambora. Esse mapa aqui é bem chatinho, viu? Eu tô com munição... Ele tá usando primeiro a munição que vem na frente, né? Ah, ele tá usando a gélida primeiro, ó. Aqui eu quero a de ricochete mesmo. Mas aqui era bom guardar de ricochete pro mago, né? Tá vendo? Ele vai nessa sequência aqui a munição ele vai usando, ó. Se você quiser, você pode desmontar, tá, isso aqui e levar pra sua base, esses itens aqui. E o pau tá atorando. A galera tá brava aqui. Tem uns baús aqui com bastante item aqui dentro. Vou tirar da tela isso aqui que tá me atrapalhando aí, boa. Ah, uma vasculhada aqui, ó, tá vendo? Que é isso aqui? Martelo relâmpago. Ui! Deixa eu ver como é que isso aqui funciona. Que da hora. Isso aqui é novidade, tá? Isso aqui também não tinha. Vambora. Muita coisa nova, muito item novo. Bem legal. Os caras estão caprichando. Ó. Capa da mobilidade, eu posso usar ela pra fazer alguma outra coisa. Eu não lembro o que é, mas ela é item pra melhorar outro item. Pra fazer um item melhor, né, na verdade. Eu nem tô usando o buff aqui, tá? Da poção de velocidade de ataque. Opa, cuidado aqui. Vou pegar essa armadilha aqui pra mim. Fragmento vazio, boa. Tem as camas aqui também do vazio. Olha lá, a cama ali, ó. Pauzinho. Obrigado. Mano, é muito roubado andar com os guardas. Não dá nem graça. Antigamente tinha que ficar se matando, procurando os bichos, indo atrás de munição pra fazer a munição que era homing, né? Que não errava. Agora olha só que tranquilidade, é só sair andando e farmando que os caras estão pegando tudo. Pergaminho de viagem pode ser consumido, viaja para ilhas próximas. Tá, isso aqui, mano, eu não quero. Isso aqui eu já tenho. Me dá isso aqui e vambora. As caminhas aqui também top, ó. Não tem onde colocar, né? Dá mais um rolê aqui pra baixo. Mais baú. Mais poção. Deixa eu colocar isso aqui dentro do... Aí eles usam. Não tem onde colocar. Tá, e você não é obrigado a seguir o caminho não, tá, da dungeon. Você pode pegar aqui a bomba aqui, por exemplo, e tacar a bomba, viu? Aqui, ó. Pega a bomba aqui. Ai, caramba, usei o pergaminho de retorno de novo, mano. Achei que tava em cima da bomba. Ai. Tá bom. Eu já entrego a missão pro velho aqui, e aí ele já vai me dar a missão de matar o mago. E aí, com isso, eu consigo agora trazer o maguinho... Né, terminando esse boss. Ok, pode entregar. Aqui, ó. Matar o mago do vazio. Aceitar a missão. Eu ia ter que voltar de qualquer maneira, mas eu não queria ter voltado ainda. Eu queria ter pego mais fragmentos. Porque aí agora eu posso fazer essas armaduras aqui, ó.
tá? Aí no próximo episódio a gente vê isso. Finalizar por aqui, a gente se vê lá. Valeu. Mano, esses guardas são muito fortes. Falou! Watching it end.